Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula. Eu sou o professor Artemis Montanho do Componente de História e é um prazer enorme estar aqui com vocês. Então vamos verificar o que temos programado para a nossa aula de hoje. Nossa aula de número 83, nós vamos verificar o que? Revisão e avaliação, é isso mesmo! Hoje vamos revisar parte do conteúdo que estudamos na nossa unidade 3 e mais tarde temos a nossa a avaliação. Então, sem demoras, vamos iniciar? Então, meus queridos, na nossa revisão, nós vamos tratar a respeito do segundo reinado, né? Onde nós vamos ter como um dos personagens principais desse momento, aqui comigo, Dom Pedro II, né? Que vai ser, digamos, o Nome, o grande nome deste momento, até porque a forma como ele ascende ao trono, na questão do golpe da maioridade, né, e também como ele vai ter o controle absoluto nesse momento do cenário político, são coisas incríveis e notáveis que precisamos conversar sobre. E é justamente nesse período do chamado segundo reinado que algumas transformações bem importantes acontecerão no Brasil, né, algumas. Mudanças, então obrigado pela presença. Dom Pedro II, nós vamos verificar algumas dessas características desse segundo reinado. Então vamos lá. Nosso texto iniciando durante o segundo reinado no Brasil de 1840 a 1889 houve significativas transformações políticas, econômicas, sociais e culturais. Como assim, professor? Mudanças, transformações? Quer dizer que coisas novas surgiram, né? algumas, claro, sempre vão se manter, mas observa que nessas questões, por exemplo, da economia, a gente vai perceber um aumento significativo nas áreas que produziam café. Não é? Houve um crescimento muito grande das áreas de plantio e colheita de café, é uma das mudanças econômicas. No campo político, a gente sabe nesse momento que o Brasil se transformou em uma o que? Uma monarquia parlamentarista constitucionalista. Ou seja, havia a figura central ali do imperador, mas nós tínhamos também um parlamento e uma constituição. No entanto, a gente vai perceber que como funcionava esse parlamento, essa monarquia parlamentarista no Brasil, era bem diferente de, por exemplo, a monarquia parlamentarista na Inglaterra ou mesmo na França. Ok, então ao longo da nossa aula da nossa revisão, a gente vai resgatar alguns desses aspectos. Então vamos lá. No âmbito político, o país era governado por Dom Pedro II, que procurou conciliar interesses divergentes e manter a unidade nacional. Olha só, observação ali, procurou conciliar interesses divergentes. Então, nós estamos falando nesse momento aí. Dos principais partidos políticos que disputavam poder entre si, né? Entre, no caso ali, nós vamos ter os liberais e os conservadores, principalmente à frente dessas disputas políticas no Brasil nesse momento. E é justamente nesse processo de conciliar, de manter o equilíbrio entre os dois, que Dom Pedro II vai se destacar. Né? Então, enfrentando rebeliões como a balaiada, a cabanagem, a revolta dos farrapos, também temos a revolta dos malês e por aí vai, temos diversas outras questões associadas a esse momento ali passado do período regencial, que foi aquele período de maior turbulência e de revoltas, chamadas revoltas regenciais dentro do cenário nacional, mas que também vão perdurar algumas delas e vão e eclodir principalmente também ali dentro do segundo reinado, tá bom? Então não acabou com a Dom Pedro II assumindo ali um império, dando início ao segundo reinado, não quer dizer que as revoltas que aconteceram no período regencial ficaram presas ali e pronto, acabou, foram reprimidas e acabou. Não, novas vão surgir também. Então vamos falar um pouco sobre a questão da monarquia parlamentarista aqui pra gente. Então nós vamos ter que, por exemplo, um organograma dessa Constituição de 1824 como estava organizada os poderes aqui no Brasil. Então o imperador reinava absoluto sobre os outros poderes do império. Por quê? Porque por conta dessa Constituição, foi colocado ali como um órgão, foi criado um poder que era maior do que o legislativo, executivo e judiciário, como estamos dispostos, como está disposto ali na nossa imagem, no nosso organograma. Você vê que lá no topo, lá em cima, nós temos escrito poder moderador. Então, poder moderador era diretamente ligado à figura do imperador, que também fazia parte do poder executivo ali, comandando, na verdade, tudo. Tá bom? Ele comandava tudo tudo emanava dele. Por quê? Apesar de nós termos o poder executivo, legislativo e o judiciário, quem escolheu os ministros, quem apontava diretamente ali era o imperador. E adivinha? Então os ministros que estão ali dentro dessas pastas, tá? São justamente ligados ao imperador e eles estão ali para fazer valer a vontade do imperador. Então, o poder moderador, que estava ligado diretamente às vontades do imperador, ou seja, ele mesmo era esse poder moderador, estavam apenas ali para fazer valer os mandos e desmandos de quem? Do imperador. Então, por mais que nós tivéssemos nesse momento uma constituição em vigor, existisse a figura de um parlamento, tá? mas não valia as vontades desse parlamento. Nós não tínhamos um primeiro ministro que governasse. Mas quem? O poder do imperador é que se sobrepunha a todos os outros órgãos, tanto faz o poder executivo, o legislativo e judiciário. Eles não estavam ali para, de fato, fazer valer o que cada pasta deveria, executar suas funções específicas, mas o pano de fundo era fazer valer o que o imperador mandava. Então, uma vez que o imperador criou, o imperador não, mas a legislação, né, a Constituição de 1824 criou esse poder moderador para se sobrepor aos outros poderes, então, na verdade, quem continuava no topo de tudo ainda era a figura do monarca. Por isso, que nessa estrutura que está mostrada aí, ó, de monarquia parlamentarista no Brasil, ela vai ser apelidada aqui no Brasil de parlamentarismo às avessas. Por quê? Porque numa monarquia parlamentarista, exemplo do que aconteceu. Lá na Inglaterra, aconteceu na França, essa constituição ela fazia com que os poderes do monarca fossem limitados. Era o parlamento quem governava de fato e o monarca estava ali apenas como figura decorativa, tá bom? Não era ele quem detinha todo o controle nas mãos. A gente vai fazer uma forçação de Bardido colocando esse termo decorativo, né? Nessa questão do controle político, tá? Mas de modo simples era isso, a figura do monarca não deveria ter tanta força política dentro de uma monarquia parlamentarista, e sim o próprio parlamento. Mas aqui no Brasil, por conta da Constituição permitir, ou melhor, ter criado a figura do poder moderador, então ainda se valia aqui o poder de quem? Do imperador. Enquanto na França, na Inglaterra e outros locais onde foi instituída essa monarquia parlamentarista, quem governava era o parlamento. Tá bom? E não a figura do imperador que ficava limitado ao que a Constituição lhe dava direito. Então aqui no Brasil foi ao contrário. Essa Constituição abriu espaço para que o poder do imperador se mantivesse no topo acima de todos os outros poderes. Por isso que nós temos aqui no Brasil uma chamada parlamentarismo às avessas, porque era o contrário do que tinha acontecido em outros países. Enquanto nos outros países o imperador perdeu poderes, aqui ele ganhou. Mesmo como a monarquia parlamentarista. Ok? Continuando, vamos lá na sequência então. Depois do nosso organograma, nós temos aqui uma charge né, do carrossel partidário que mostra o Dom Pedro II como o eixo central de um carrossel, onde nós temos algumas figuras representadas aí nessa charge, como por exemplo a senhora montada num cavalinho nesse carrossel é o quem? O partido representando o Partido Liberal, e o senhor de terno ali, gravata, também montador no cavalo do outro lado, está representando ali quem? Os partidários de Dom Pedro II, né? o, o, o outro partido que Partido Conservador, o professor de um branco aqui, está ficando velhinho, já está começando a esquecer das coisas, os cabelos brancos estão aparecendo. Então, o senhor no cavalinho representa o Partido Conservador, e a moça do outro lado ali representa então o Partido Liberal, tendo Dom Pedro como o eixo central desse carrossel que comanda tudo. E abaixo deles ali, ó, no chão, nos pés de Dom Pedro, né empurrando aquela alavanca ali para girar, seria a diplomacia. A diplomacia de quem? De Dom Pedro II, que como o nosso texto já disse, conseguia ali né, pesar direitinho e pegar as questões políticas e manipular como ele quisesse. Então era essa diplomacia do Dom Pedro que garantia que, por exemplo, que os conservadores passassem 29 anos no poder, enquanto os liberais, que não eram, não tinham tanta afinidade com Dom Pedro II, passassem apenas 19 anos nesse processo de revezamento. Então ele estava equilibrando, né, os interesses de cada partido, tanto o conservador quanto o partido liberal estavam então Comendo nas mãos de Dom Pedro II por conta dessa diplomacia que ele sabia dar o que se queria e, na hora certa, pegar o que ele queria também para si. Ok? Então, partidos políticos do segundo reinado quem eram? Eram os liberais e conservadores, como nós já verificamos ali na nossa charge. Então, dois grupos políticos, o Partido Liberal e o Partido Conservador, dominaram a política brasileira no segundo reinado. Então, os partidos do segundo reinado eram respect respectivamente esses o Partido Liberal, apelidado de Luzias, e que queria o quê? Ó? Defendia mais autonomia para a província. Então tinha a questão ali do federalismo presente nos princípios do Partido Liberal. Ou seja, cada província deveria começar a ter o que? Uma autodominância. Não, não autodominância, mas que isso possa se autogerir politicamente, podendo escolher seus próprios representantes que não fossem mais indicados pelo Poder Central. Pudessem votar e escolher os seus próprios representantes políticos. Então venceu as primeiras eleições parlamentares, nas chamadas eleições do cacete. Por quê? Porque o Partido Conservador, né, nessa eleição, tinha ali ainda muita questão presente da, da... um termo para a gente utilizar. Uma eleição ali meio roubada, hein? deu para entender? Nesse sentido aí, de fazer os esquemas, as tramóias ali, para manipular as eleições. Então foi isso que nesse momento o Partido Conservador tinha feito para ganhar, mas aí os liberais não aceitaram o resultado, tá? Não aceitaram que a corrupção tivesse presente nessas eleições e utilizou da força, da violência para garantir novas eleições. E por conta da violência que foi utilizada nesse momento, que essa eleição foi apelidada de eleições do cacete. Do outro lado, então, tínhamos o Partido Conservador, que era apelidado de Saquaremas, defendiam um poder central forte, ou seja, a figura do imperador tinha que se impor, garantir o controle absoluto em suas mãos. Então, de volta ao poder, em 1841, tomaram medidas para reduzir o poder das províncias. Então, eles eram antifederalismo, tá bom? Então, enquanto de um lado, os liberais eram federalistas, do outro lado, os conservadores eram antifederalistas, porque eles queriam que todo o controle político das províncias estivesse centralizado nas mãos de uma figura central, que no caso era o imperador Dom Pedro II. Então, eles têm interesses divergentes e por isso também divergiam ali nas questões políticas e continuavam numa briga constante pelo poder político no Brasil e era aí que entrava a figura do poder moderador de Dom Pedro II, sabendo equilibrar a briga dos dois lados. E é justamente nesse processo de manipulação de interesses que Dom Pedro II vai ter, digamos assim, um, um, um período de governo, né, como imperador do Brasil, bem longo, né, até quando vai acontecer, de fato, ali a questão da proclamação da República, um, alguns anos mais para frente. Continuando. A economia do período baseava-se principalmente na economia, melhor, na produção agrícola, que também, claro, vai gerar uma economia ligada ao setor agrícola. Com destaque para o café, que impulsionou o crescimento do país e a expansão da ferrovia. Então, na sequência, nós temos uma imagem que mostra isso, exatamente isso que nós estamos falando para vocês. Né? Como eu mencionei no começo, pra, na, no começo da nossa aula. É justamente no período do Segundo Reinado que nós vamos ter o processo de maior expansão da cultura cafeeira no Brasil, ou seja, da produção de café. E o nosso mapa mostra justamente esse período de avanço, com as setas indicando as direções e as cores também indicando quais são os locais para onde essa produção cafeeira se expandiu. Por exemplo... Áreas cafeiras, até 1840, aquele verde bem clarinho ali, pegando o Taubaté, chegando ali até a parte de Rezende, ali o Rio de Janeiro, ali embaixo, ali também, nesse verde claro ali, na São Sebastião, na parte mais embaixo do mapa ainda, são as primeiras áreas de desenvolvimento da cultura cafeira. Então você observa ali que é até 1840, ou seja, isso é antes do primeiro, rei... desculpa, do segundo reinado, isso aí vai do primeiro reinado até... O final do período regencial, que começa né, ali o segundo reinado de 1840. Então, até esse período, do final do período regencial, apenas aquela era verdezinha clara ali é que concentrava tá, as fazendas produtoras de café. Já de 1840 em diante, já dentro do segundo reinado, a gente observa que esse, isso vai se modificando. A produção cafeira vai ganhando mais espaço, fazendo também com que essa produção agrícola vá se interiorizando. O que que isso quer dizer? Que saiu simplesmente ali do litoral e começou a ir mais para o centro do país, se afastando do litoral e avançando rumo ao centro do país. E aí, de 1865 até 1885, é o momento final de crescimento dessa cultura. Dentro do segundo reinado, ok? Então, o produto principal da economia brasileira dentro do segundo reinado era qual? O café, tá bom? Não quer dizer que fosse somente o café que fosse produzido nesse momento, a gente vai ter outras regiões produzindo outros. Né, outros produtos como por exemplo o cacau lá para Bahia a gente vai ter as drogas do sertão chamadas drogas do sertão para cá para o norte né depois a gente tem também a cultura por exemplo ali da borracha né da extração do látex da Eva Brasiliensis, ou seja da seringueira para produzir para produção de borracha no entanto o produto que mais se destacou dentro do segundo reinado que mais ganhou incentivos econômicos que era a menina dos olhos nesse momento da economia imperial era o café que teve esse crescimento estrondoso nesse período de 1840 até 1885, como o nosso mapa está mostrando para vocês, então aí ó, a expansão do café pela região oeste de São Paulo e vai embora crescendo cada vez mais, ok? Mas baseado nisso eu tenho uma pergunta para vocês para a gente refletir um pouco. Leia comigo aqui, ó, nossa pergunta: qual a relação entre os cafezais e as rodovias, as, me, perdão, rodovias não, as ferrovias. A gente verificou no nosso texto que nós, nós vimos que os cafés as estimularam né, a questão da criação né, da, do que, dos, dos trilhos, as vias férreas. Nós vimos também que o café cresceu de um modo muito grande, saindo do litoral, a produção do, do café né, saiu do litoral e indo para o interior do país. Mas qual é a relação que nós podemos estabelecer então a partir desses pontos que nós já verificamos, do que nós já sabemos? Qual é a relação entre os cafezais e as ferrovias? Bem, uma vez que a gente viu, como a gente exemplificou no nosso mapa, que a produção cafeira saiu do litoral e foi mais para o interior do país, isso quer dizer que a distância para transporte desse café até chegar nos barcos ali, nas zonas onde eles seriam armazenados e seriam transportados, nas zonas portuárias, vamos colocar nesse termo, ficou muito mais distante. Então não era viável se manter essa produção sendo transportada nos lombos dos jumentos ou nas costas dos escravos, porque isso era causava um transtorno muito grande, tanto de mão de obra quanto também de tempo que se levava para se transportar o café do interior do país até as zonas portuárias. Por conta disso se decidiu investir no processo de abertura, né, por entre as regiões ali de, de, de de estradas, que mais tarde deriam, dariam lugar para a instalação das vias férreas. Vamos colocar nesses termos, tá bom? Então, as vias férreas, justamente nesse momento, são criadas ali, são construídas para quê? Para que esses trens, essas marias fumaças, como chamavam na época, até hoje também ainda tem esse apelido, fizessem o caminho da zona portuária da cidade, chegando até pontos específicos do interior do Brasil, onde aquela produção cafeira era armazenada, eram embarcados nessa Maria Fumaça, e fazer o caminho inverso, trazendo de modo mais rápido e em maior quantidade, ou seja, menos tempo, menos dinheiro gasto sendo mais efetivo no processo de transporte dessa mercadoria que era o café que gerava muito lucro, tá, para o Brasil nesse momento. Não só na questão do transporte de mercadorias, como também no transporte de pessoas. Então isso facilitou de um modo muito grande também não só o transporte de mercadorias e de pessoas, como o contato para levar notícias de uma parte para outra do país por onde essas vias férreas foram instaladas, ok? Continuando. A sociedade era profundamente marcada pela escravidão, com a maioria da população sendo composta por negros e mestiços que sofriam com a exploração e a falta de direitos. Como a gente vai ver, por exemplo, aqui na nossa imagem, aqui no nosso cenário, nós temos a presença de pessoas escravizadas nesse momento que faziam okay, o processo de coleta, né? De que? Dessas, dessas, desse, desse cafezal. Mas antes a gente passar para nossa imagem, eu quero trazer para vocês rapidamente aqui uma fala do professor Nanias falando sobre como essa mão de obra é utilizada nesse período. Depois a gente vai para nossa imagem. Vamos acompanhar aqui. fala, galerinha do oitavo ano, tudo bem com vocês? Professor Ananias Carvalho aqui pra gente conversar um pouquinho sobre as formas do trabalho escravizado no Brasil. Como essa mão de obra foi utilizada, por que foi utilizado? e também por quem foi utilizada. Vale ressaltar, tá, gente, que os escravizados vieram para o Brasil ali por volta do século XVI até o século XIX, tá, gente, com a finalidade de trabalhar na nascente colonização dessa região. Primeiramente, através ali... É, principalmente da, da chamada economia canavieira nos engenhos de açúcar mas gente engana-se quem pensa que a única única forma de utilização dessa mão de obra era através dos engenhos tá gente trabalhava em outras atividades como também é a própria pecuária e também a agricultura tá gente posteriormente com o advento da chamada economia mineradora no Brasil, a gente vê também um outro, uma outra utilização dessa mão de obra escravizada, tá, gente? Posteriormente, ali a gente vai ver também que nas cidades é, os escravizados também eram utilizados com bastante frequência. Mas engana-se quem imagina que os escravizados aceitavam essa dominação de forma pacífica, tá, gente? Houveram várias formas de resistência. Posso citar para vocês aqui até mesmo o sincretismo religioso como uma forma de resistência, a forma como essas religiões de matriz africana surgiram através do sincretismo religioso entre a religião do colonizador. Que era justamente o catolicismo, com a mistura de alguns elementos das religiões de África. A gente vê então o surgimento das religiões de matriz africana aqui no Brasil, na colônia portuguesa que viria a ser o Brasil. A gente vê também outras formas de resistência através das fugas, das revoltas e também ali dos quilombos então a gente vê que o trabalho escravizado no Brasil foi bastante importante justamente para a formação da colônia e do que viria a ser o próprio Brasil então aqui temos um exemplo não é de como essa mão de obra escravizada era utilizada no Brasil né? escravizados realizando a colheita do café então se cresceu de modo exponencial aquela produção cafeeira de 1840 do início do segundo reinado até o final do período você imagina então o tanto de mão de obra que foi necessária para que de fato essas lavouras cafeeiras fossem trabalhadas plantadas feita a colheita do café então você imagina que houve um aumento vertiginoso do número de pessoas escravizadas que foram conduzidas para as áreas de produção agrária não é sendo que muitos Claro, implementavam modos de resistência como fuga, as mulheres abortavam, outros ainda se suicidavam. Então foi necessário que houvesse uma, um aumento na escala da introdução de pessoas escravizadas no Brasil também, junto com o um aumento progressivo de que? Da produção cafeira. Mas e no campo cultural? O que, é que nós vamos ter de diferença nesse momento? Vamos ver? No campo cultural surgiram importantes movimentos literários como o romantismo e o realismo além de desenvolvimento de música popular como o choro e o machixe. O que mais temos de informação importante desse momento? O período também foi marcado pelo surgimento de novas ideias e correntes de pensamento, como o positivismo e evolucionismo. positivismo esse que vai estar presente dentro, né, da mocidade militar que vai fazer com que eles vão que mais tarde eles aderam, né, A que eles façam parte, né? eles vão aderir então a aqui ao processo de implantação de proclamação da República naquele momento derrubando então o império, o sistema do império no Brasil. Que influenciaram a intelectualidade da época, quem influenciou o positivismo e o evolucionismo contribuindo para o processo de proclamação da República.